Aí sai Goiânia! Nós vou pra vocês mais uma vez ao vivo com a música Palhaço. Ninguém é palhaço de ninguém. Eu quero ouvir vocês cantando comigo, dançando e pulando. É hoje o dia. Vai lá. Sou o seu palhaço. O circo agora está pegando fogo. Quero ouvir vocês agora. Você aprontou comigo de novo e quer que eu te perdoe? Não vou te perdoar jamais. Jamais, não perdoa não, viu? Aprontou, não foi estilhaço, foi chumbo grosso em cima de mim, armas pesadas e tiros de estupim. Por que destruir a minha vida assim? Por quê? Por quê? Se eu te